Fala rapaziada, já tô começando esse vídeo aqui aleatoriamente com uma gatinha no meu ombro, como se fosse aqueles papagaio de pirata, sabe? E outro gatinho no seu ombro aqui. Não tem gatinho no meu ombro não. A Natália tá ali, né, com aquela bola vermelha. Falando, o Vini tá louco pra ela mandar a bola pra ele. Ô gente, isso aqui é igual, só quando você pega um pedaço de carne e mostra pro cachorro, é o Vini com a bola. É o Vini com a bola. Se eu venho pra cá, olha como ele vem. Ele tá doido pra ela jogar a bola e ela não tá jogando. Porque ele jogou lá em cima. E aí ela falou o seguinte: não, se jogar aqui não vai ter bola mais. Aí agora ela tá ali, ó. Já era, Vini. Acho que perdeu, já era. Ela me estressa. E ele, você sabe como é que ele é com bola, né? Vice-campeão brasileiro. Com certeza. Ontem ele quase jogou ali. E hoje ele quase jogou aqui, ó. É verdade. Ô, Vini, você tá perdendo. Ah, não. Ontem? Ontem você não tava brincando comigo, não, né? Eu? É. Eu não sei de nada. Ah, é. Entendeu? Rapaziada, é o seguinte, nós estamos indo pra praia agora. Como vocês viram, estou em outra casa, né? Como eu falei pra vocês, a gente teve que sair daquela casa, não teve jeito. Tinha outros moradores indo pra lá. Então, outros moradores não, né? Outros hóspedes. E aí a gente, infelizmente, teve que sair de lá. Mas a gente veio pra um lugar muito melhor, né? A gente veio pra essa aqui, que é muito melhor, muito mais confortável. É, assim, a liberdade é maior. Nossa, sinceramente, bem melhor. Se a gente soubesse, a gente já teria vindo pra cá desde o início. Rafa tá ali, ó, descendo com a mala dela, né? Você vai morar na praia? Eu estou levando as coisinhas pra minha filha. Ah, sua filha é essa aqui que tá no meu ombro, né? Isso, essa filha, ela gostou muito de mim. Inclusive, eu acho que ela tá aqui em cima porque os cachorros estão ali embaixo. E aí ela corre pra cima de mim pra se defender dos cachorros, entendeu? Mas enfim, rapaziada, vamos pra praia então. Quando a gente chegar lá, eu volto com vocês. Chegamos, rapaziada. Chegamos aqui na praia. Olha só como a praia aqui é muito mais tranquila. Olha, tranquila assim, né? Quando a gente vai lá pro fundo, tem umas ondas bem mais fortes, sabe? Olha quem que veio com a gente hoje. Tá curtindo aqui a areia. Nunca tinha conhecido a areia na vida. Tá conhecendo pela primeira vez. Olha só. Só andando, ó. Inclusive, a Natália fez um vídeo levando ela pela primeira vez na praia. Essa aqui não é a primeira vez que ela vai na praia, né? Nessa viagem nossa, é, mas não... Ah, vocês entenderam, né? Olha só como ela está tranquila. Eu acho que ela tá curtindo, mano. Porque, olha, ela fica cheirando a areia e do nada dá uns botes e esconde embaixo de mim. Ela é linda demais, mano. Ela é linda demais. Eu não sei se ela conheceu o mar. Será que ela conheceu o mar? Ela conheceu o oceano, será? O mar? A Natália mostrou pra ela o mar? Acho que foi só a areia. Foi só a areia? Ela não chegou perto da água? Ah, vem cá, Luna, vem cá. Deixa eu te mostrar o mar. Vou mostrar pela primeira vez ela o mar, então, hein? Só que assim, eu não vou colocar ela se ela não quiser, né? Eu só vou chegar perto do mar com ela. Olha só como é que ela já tá subindo em mim, ó. Calma, filha. É tranquilo, tá? Viu como é de boa? Tranquila, água quentinha? Oh, meu Deus. Ela tá escondendo embaixo de mim. É uma coisa diferente. Os cachorros também ficaram assim. Eles também ficaram meio assustados assim, porque... É uma água que se mexe, né? Então assusta qualquer um. Eu só não vou soltar, porque eu tenho medo dela gostar demais e começar a ir lá pra trás, entendeu? Vou voltar com ela pra lá, pra ela brincar na areia mesmo. E quem vai entrar agora é eu e o Vini, mano. Quem vai entrar agora é eu e o Vini. Rapaziada, seguinte. Vamos entrar. Eu e Vini, mano. Eu e Vini vamos entrar agora. Tô preparado já. Véi, meu Deus do céu. Tô só esperando ele. Cadê? Vem, Vini. Bora entrar, mano. Tá animado? Assim. Animado. Deixa eu ver. Oh, e depois eu vou levar você ali, ó, que tem umas tartarugas pra lá. A água tá bem geladinha, ah, né? Ah, que gelada, filho. Mas vambora. Tá tranquilo. Vão? Vambora. Então vão. Vai, dá um pulão lá. Dá um tibum. Você não vai entrar? Vou entrar, prometo. É tô sério, tô, a galera tá de sozinho. Prova. A galera tá de prova. Vai deixar eu molhar sozinho? Não vou, eu vou entrar. Juro. Vai. Vai, Su. Fica à vontade. Eu vou depois da C, vai. Ô, véi, você não vai vir. Vou, Su. Tô falando que eu vou. Treine. Vai, primeiro você. Eu quero gravar o tibum. Depois eu vou. Ó a onda aí, ó. Crescendo na sua frente. É. A onda crescendo. Nossa senhora. Ele foi, rapaziada. Eu tô trolando ele, mano. Eu não vou pular, não. Ele vai. A onda ali tá ficando muito alta, mano. Tá quase o tamanho dele. Vai. Ai, pegou ele. Vai, tá raso ainda. Tá raso ainda. Vai pro fundo, vai. Olha lá, velho. Olha lá, entrou. Ô, velho. A onda chegou até aqui em mim agora. Quase que encostou em mim. Ué,
Ô, Vini, chega, mano. Ué, rapaziada, ele não tá levantando mais, não, mano. Ô, Vini, na moral, não tô brincando mais, não, velho. Ô, Vini, eu não tô brincando mais, mano. Levanta aí, velho. O Vini sumiu, mano. Tá vindo umas ondas mais fortes agora. Ai, ai. O Vini sumiu, não quero ir lá, não, velho. Ai. As ondas estão vindo fortes agora. Do nada, elas aumentaram, velho. Cadê o Vini, mano? Ô, Vini! Levanta, velho. Vini! Eu não tô brincando, velho. De verdade, eu tô gravando. De verdade, isso não é brincadeira. Mano, como que ele ia conseguir ficar embaixo d'água esse tempo todo, mano? Ô, Vini, de verdade, mano. Ah, rapaziada. Velho, eu não sei o que tá acontecendo. Acho que eu vou avisar a Rafaela. Eu vou avisar a Rafa, mano. Ah. Rafa, você viu o Vini que ele sumiu? Ele do nada, tipo, mergulhou e não apareceu mais. Não apareceu, não subiu. É ele ali? Como assim? Ô, mano! Você é doido, velho! Onde você tava? Como é que você... Por que você apareceu de lá? Você não mergulhou ali? Como é que você tava lá? Não sei o que aconteceu. Eu só sei que eu não vou mais pro fundo, não, mano. Um redemoinho, velho. Sei lá, uma onda forte foi me levando, mano. Eu você não tá falando sério? Embaixo d'água? Debaixo d'água. Eu não consegui voltar mais, cê não. Você tava lá. Você passou pois por é. Trás daquela pedra. Não, foi me levando fortão, mano. Eu tentando abraçado, e água em cima de mim. Você tá falando não sério? Voltar, não. Falando sério. Ali mano, você tava ali pra aquela enseada ali? Tava, foi perto da pedra, atrás da pedra ali, ó. Mano, foi cabuloso. Cabuloso, de verdade. Véi. Lu. Véi, não vamos pro fundo, não. Cansadaço, mano. Lu, você nadou demais. Cansadaço, mano. Ô, você vê, olha o tanto, eu tava ali, ó. Você tava ali, ó, mais pra lá. Eu já tava lá. Chamando ajuda já. Ali lá naquela ponta, mano. Caraca, tá louco, mano. Ô, caraca, rapaziada. Mano, é bizarro. O mar, velho, o mar não tem jeito. A gente não conhece mar direito, a gente fica sem saber, mano. Ô, mas que bom que você tá bem, mano. Ô, de verdade, velho. De verdade, eu só não vou te abraçar porque você tá molhado. Mas, que bom. Eu vou entrar com você agora, eu tava te trolando. Vou entrar bem pra lá. Eu tava te trolando, era uma trollagem. Não era pra entrar. Mas agora eu vou entrar, velho. Depois disso, de verdade. Depois desse susto que eu tomei, eu vou ter que entrar, mano. Rapaziada, eu vou colocar a câmera ali. Vou dar um tibum com ele, vou tentar não ir muito pro fundo. Acabou. Mas qualquer coisa, eu peço a Rafaela pra começar a gravar, tá? É isso. Daqui a pouco eu volto com vocês. Rapaziada, seguinte. Tamo aqui. No topo aqui da casa onde a gente tá. Só pra falar pra vocês mesmo que vou finalizar esse vídeo por aqui, tá bom? É mais pra falar isso, inclusive aqui a gente tem visão. Olha só, uma visão privilegiada do mar. Gostosa, uma visão gostosa do mar. Ó, seguinte, rapaziada. O vídeo vai ficando por aqui, eu vou postar mais vlogzões como esses pra vocês. Vocês viram que hoje o Vini quase que assim foi levado pelo oceano e não voltou nunca mais, entendeu? Eu fiquei preocupado. Foi um apertozinho, viu? Uma história de vida. História de vida. É isso, rapaziada. Deixa bastante like, se inscreve no canal. Tamo junto. Um beijo e tchau.